Aí ela que pegou a cabeça da mãe de Salgadinho, aí levou e botou em cima daquele pé de embuzeiro lá onde ele é solto. Aí muita gente viu, aí pensou que aquilo era coisa que tinha. Era coisa que tinha feito. O segredo estava naquilo ali, mas não era. Aí pegaram a cabeça da mãe de Salgadinho, carregaram de lá do pé de embuzeiro e não sei o que fizeram com ela, né? Primeira. Aí, olha. Salgadinho criou-se jeitado. Quando a mãe dele morreu, ficou assim, com 30, 40 dias de nascido, criou-se jeitado, viu? Aí, olha. Peraí. Só nasci para sofrer, me criei bem enjeitado, só mamei 40 dias, nasci no mato e no mato eu me criei, não tenho medo de vaqueiro encorado. Aonde eu posso deixar madeira arrancada, vaqueiro fica enganchado dentro do mato fechado. Vaqueiro fica enganchado dentro do mato fechado. Não posso mais conversar com mãe querida. Com mãe querida eu não posso mais falar. Mas peço a ela, se caso eu mudar no pasto, mamãe, apague meu rastro pra vaqueiro não rastejar. Mas peço a ela, se caso eu mudar no pasto, mamãe, apague meu rastro pra vaqueiro não rastejar. Ei, que foi, sabe o quê? Veio uns vaqueiros, eu não lembro qual foi a dupla do vaqueiro que veio. Aí Zé Vaqueiro, um ré experiente, aí muita gente ainda, quando eu ia saindo de casa, um velho teimou comigo, com uma Salgadinho, é apadrinhada. Eu disse, quem deu o padrinho de Salgadinho? Quem é o padrinho de Salgadinho? Eu disse, não tem nada, olha, não tem nada de padrinho. Quem apadrinhou o Salgadinho foi, sabe quem? O pai criador, que permitiu para ele nascer, para ser um boi brabo, corredor, e o boi sabido. A desvantagem de para vaqueiro quando vai correr Salgadinho, sabe por quê? Porque Salgadinho, ele é um boi sabido. Ele vai um boi correndo, vaqueiro, quando ele vê que o vaqueiro vai encostando, você vê ele dar aquela caída fora assim, agora a caída que dá fora é só para passar em canto ruim para desmantelar o vaqueiro, para tirar o vaqueiro de tempo, né? Aí a desvantagem de Salgadinho tem isso aí, porque é brabo e corredor e o boi sabido. Não tem nada de padrinho. Aí Zé Vaqueiro levou. Aí Zé Vaqueiro pegou a cabeça da mãe de Salgadinho, aí levou e botou em cima daquele pé de embuzeiro lá onde ele é solto. Aí muita gente viu, aí pensou que aquilo era coisa que tinha. Era coisa que tinha feito. O segredo estava naquilo ali, mas não era. Aí pegaram a cabeça da mãe de Salgadinho, carregaram de lá do pé de embuzeiro e não sei o que fizeram com ela, né? Aí achava que a mandinga estava naquilo ali, mas não tem não, não tem nada de mandinga. Tem uns que dizem que a mandinga também está no chucai. É, outros dizem que ela mas não é não. Esse dia que o boi chegar sem o chucai lá, foi. Dia que o boi chegar sem o chucai ali. Já foi. Todo mundo que tem boca fala o que quer. É, né? Agora, a coisa eu quero dizer a vocês, porque assim, todo homem tem seu estilo e todo homem tem sua sabedoria. É igualmente a forma da democracia, vamos dizer assim, hoje, de evangélico, o evangélico com o católico. O senhor está entendendo? Porque assim, muitas pessoas falam, é a mesma coisa da forma do padre. Se o senhor não vê o padre ele tá, é um homem que nem nós. Mas na hora que ele está celebrando a missa, ele tem a qualidade dele. O senhor está entendendo? Então assim, essa forma muita gente diz, porque assim, qual é o filho que pede a mãe para que a mãe não consiga dizer
Eu sou seu padroeiro. Eu sou seu padroeiro. Então, assim, agorazinho, o que eu quero dizer do Boi Salgadinho, que se o cara acha que o Boi Salgadinho tem um isso, tem aquilo, a gente só vem porque a gente quer vir. A gente vem se divertir. É isso? É verdade. É, a gente vem se divertir. O senhor tá entendendo? Porque assim, se der sorte, pega. Porque assim, se o Boi Salgadinho tem alguma coisa, mas nós também teremos as nossas devoções. Então, assim, Deus é um Pai só. Aquele homem que acredita nele, ele será recebido a benção. Agora que a vez, nós dizemos, fala muito em Deus, mas a vez nós não estamos preparados para receber a benção de Deus. O senhor está entendendo? Então assim, eu digo porque assim, eu já tenho corrido muitos bois, que a vez os caras dizem que é ideado, e a vez vejo os caras esmorecer, e eu traquejo, até que ele entra num curral. E... você está entendendo? Porque assim, não sei o que é que acontece, o senhor tá entendendo? Agora eu digo homem, todo homem é diferente do outro. O senhor é mais alto, ele é mais baixo, o senhor tá entendendo? Então assim, os dedos, e tudo que começa, tudo que tem isso, tem Vicente Rabelo. Vai chegar um dia que vai ter o encerramento da terra do Boi Salgadinho. Isso pode ter certeza. Se um homem vai pegar, se dizer assim, eu não vou botar mais ele para correr de jeito nenhum. Aí ninguém pega. Mas se não, vai chegar. É um divertimento, o senhor tá entendendo? Boi Salgadinho, está de presença, de história, é correndo o Boi Salgadinho. Já é grande coisa e uma felicidade pro vaqueiro. Tem a sorte de correr o Boi Salgadinho, que é o melhor boi que nós temos aqui no Nordeste. É o Boi Salgadinho. O vaqueiro corre ele, seja abençoado por Deus. Não pega, mas fica fama. E diga uma coisa, senhor. O pau é bom. O pau é bom lá dentro. O senhor tá entendendo? Agora eu digo, senhor, eu levo um menino aí. Eu tenho medo, não vou dizer o senhor não, que eu tô com medo deles. Porque são os homens que não tem medo de morrer, o senhor tá entendendo? É um homem que solta a cara pra cima de boi, entendeu? Homem que entra em pau em cima da cela, ele corre deitado aí. Aquele moleque novo que vai, o Jandinho, eu tenho medo, porque ele é um moleque e ele é quem vai sair na frente, o senhor tá entendendo? Eu já tô mais velho. Já tô mais velho. Eu vou sair atrás. Eu quero dizer uma coisa, a maior empreita que você já pegou no mundo do gibão foi essa de hoje, vestir um gibão para enrabar no Boi Salgadinho. É verdade, eu acho bonito. Foi a maior empreita do vaqueiro, você sabe que o boi é duro. É um valente. Mas o homem tem coragem e vem. E vem. Agora a empreita é pesada para correr com o Boi Salgadinho. Parabéns, que ele está dando a droga, sabe? É um homem. Homem de boi e costa da brincadeira. Canta a toalha de pastor remedial. É um grande homem. O senhor imagine hoje a gente vir, porque assim, é claro que a gente sai de lá, cada lugar aqui tem uma mata, né? Cada lugar é um estilo. Lá pra gente é Macambira, é Esquixi. O senhor tá entendendo? A Caatinga já é outra, aqui a gente chega já é outra, o senhor tá entendendo? Deixa eu catar agora. Eu acho bonito. Vocês querem saber quem é Salgadinho? Valente, viu? Vão lá. Né? Você acha bonito? Posso catar a tua? Só aí vocês correram o boi. E chegar em paz com os cavalos. É uma velha. Vaqueiro, quando é vaqueiro, pega a reis, amarra e ferra. Não tem nem mato fechado, pro teu nem bebe serra. No coração dos vaqueiros tem manchado o pó da terra. O aboio do vaqueiro deixa a terra estremecendo. Sua roina é lindiosa, no faz se estendendo. Parece a voz da cascata ou cachoeira gemendo. Quando o vaqueiro sente cheiro de terra molhada, pega o porno, bota a sela, deixa a vaca encurralada. Se vai dormir é sonhando com festa de vaquejada. Quando amanhece o dia, pega o cavalo castanho, antes de botar a sela, dá água, ração e um banho. Vai o campo e junta o gado, por ser chefe do rebanho. O vaqueiro paciente
trabalha, não se aborrece, prende vaca.